like digging holes and hiding things inside them. When I grow old, I hope I won't forget to fight them. 'Cause I got memories and travel like gypsies in the night. And a thousand times I've seen this roll. A thousand times I've got the roots, but my heart was never on the ground. I've got the roots, but my heart was never on the ground. I've got no roots. When I go home, I won't forget to find it. I like digging holes, hiding things inside it. When I go home, I won't forget to find it. I've got no roots. Tua imagem já deixa a galera meio intimidada, assim, né? Bom, vamos ver se o nosso júri acha que a nossa Simone tá pronta pra batalha. Vamos começar com a Aline. Vamos lá. Simone, adorei a sua jaqueta. Tá todo Não tô mundo aguentando! Olhando. Eu adorei sua jaqueta. Essa jaqueta, com esse cabelo, com essa maquiagem, com essa tatuagem na sua perna, essa bota, tudo faz sentido pra mim. Olha só. A música, eu achei um pouquinho, o tom um pouquinho grave pra você. Mas a senhora tem um... Eu não sei explicar. Vocês viram que eu vi? Acontece uma magia no palco. Você chegou aí entendendo e você não tem medo. Você não tem medo de ousar, você não tem medo de errar, você não tem medo de se jogar. E você chegou e deu o seu nome. Simone, seja bem-vinda! Léo, o que você acha, Léo? Você acha que a escolha da música mostrou bastante a voz dela, ou não tanto, porque ela já falou do grave? A sua observação é muito pertinente. Talvez a escolha da música não puxou tanto a sua voz, que você tem talento, você tem vocal bastante interessante, que confesso que não me tenha surpreendido muito, Xuxa, sendo honesto, na questão vocal. A sua performance, a sua ousadia, a audácia, a sua dança, o seu carisma, talvez compense a questão vocal, que não apareceu tanto quanto eu esperava, tá? Agora, assim, do jeito que você entrou, eu falei, lá em Minas a gente fala assim, gente, sai daí que tem um trem que vai passar aí. Esse trem vai passar. Mas, assim, realmente isso em palco funciona muito bem. Funciona muito bem, Simone. Léo, você acha que o trem passou ou o trem vai ficar? Não, eu acho que esse trem vai acabar passando, viu? É. Eu adorei o visual dela, porque eu acho que um artista, se ela fosse exclusivamente uma cantora... A análise seria outra. Ela toma conta do palco, ela não tem vergonha, ela é destemida. E autoconfiança, que é diferente de arrogância, é algo fundamental. Jurados, por favor, votem agora. Eu me surpreendi com a questão vocálica, talvez, obviamente, pela escolha da música, que não puxa muito. Mas não, ela conhece essa canta mais coisa. Mas agora... ela veio querendo batalhar. Hoje. Cara, mas isso aí fez a diferença. Isso, ela tá com apetite. Eu acho que total. O pirulito fez a diferença pra ela. Eu acho que sim. Se fosse só a voz, a gente poderia discutir, mas é a performance. Então eu acho que eu quero ver se sai daqui. Votação encerrada. É hora da gente descobrir o que os jurados decidiram. Se um deles votou não, a Simone vai embora sem desafiar nenhum deles. Eu sei que vocês querem batalha. Eu sei, eu também quero. E é a hora da verdade. Atenção. Vamos lá, Sim. Vamos torcer para esses círculos azuis aparecerem aqui no nosso chão. Na nossa arena. Porque a nossa galera aqui quer batalha. Quer batalha, quer azul, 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 azul.
Azul, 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 azul. Azul! Primeiro azul! Muito bom, sim, muito bom, muito bom. E a batalha? Quer? Quer batalha aí, plateia? Plateia, quer batalha ou não quer? Então vamos pedir mais azul. Será que eles vão ter o que eles querem? Porque eles querem e nós queremos batalha. Atenção. Azul! É isso! Atenção, gente, é o último voto. É agora, hein? É agora. Vamos lá, mão pra cima. Vamos pedir batalha. Batalha, batalha, batalha. Vamos lá, vamos lá. Pedindo azul aqui. Azul, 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 azul. Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.